responsável da Braga Tours, portanto uma empresa de animação turística que está sediada em Braga e que prepara e realiza percursos pedestres e visitas guiadas pelo Centro Histórico de Braga, de maneira a promover o património existente na cidade. Um dos percursos pedestres que gostamos muito de fazer e que tem muita aceitabilidade do cliente é o percurso pedestre da Nascente do Rio Esta, onde estamos agora. É um percurso pedestre que tem cerca de 11 km de extensão, portanto um percurso circular, pode-se começar onde quisermos, e que está localizada na freguesia de São Mamé d'Esta. Este é um dos pontos mais interessantes do percurso. É um percurso que, ao longo de 3 km, se desenvolve ao longo de uma encosta, com uma vista panorâmica fantástica sobre a cidade de Braga.